Galera, bom dia a todos Fazendo vídeo para vocês aqui Às 6h59 da manhã Deixando vocês já, já com o vídeo desprogramado Vamos falar a respeito aqui Do aparelho da linha Atomics Eu não falei para vocês aqui galera Referente em qual marca Eu iria testar aqui o funcionamento dela Porque como vocês sabem é... Quando a gente faz vídeo aqui Dizendo assim, vamos testar tal marca As marcas começam a melhorar É incrível, é uma... É uma, é uma. é um milagre. Não tem como explicar. É, ela começa a rodar liso. Então o que é que eu fiz? Ó? Vocês voltaram. disseram lá, Atomics, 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 mais Atomics do que qualquer outro. E eu vou falar aqui para vocês como foi o funcionamento da Atomics aqui no, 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 momento, no momento que eu testei. Bom, como vocês sabem, galera, eu tenho dois, dois teve no meu quarto. Uma foi a de 50 polegadas que eu estava testando, a High TV Up. E ao mesmo tempo eu estava testando o Atomics na TCL, que é uma televisão que disseram que durava um ano, certo? Ou menos de um ano, ou meses. E eu provei para vocês com o aparelho na minha mão, iria durar mais. É questão de técnica, tá? É saber usar. Então tá funcionando até hoje a lei dando, dando no conta do recado. Então eu deixei ele lá rodando no 63 puro. Só fiz a única coisa foi ajuste de parâmetros, eu Sempre tem uma mania, galera, de quando eu passo um tempo sem usar equipamento, eu vou lá ajustar parâmetros. Ajuste de parâmetros feito. Vou lá e uso ele no 63 puro. Deixei só no canal do History e alguns outros canais que eu testei. Não travou em nenhum momento. De noite botei os canais de música para ver se ele ia congelar. E o canal de música também congela quando não está rodando bem. Só no 63, purinho, 72% de qualidade, rodando tranquilo. Então, realmente, o atômico Aspire QI que eu estou usando aqui, que é o Compact, não tive nenhum problema com ele. Tá certo, galera? Então, em relação a, a essa marca, eu não tive problemas. Às vezes, galera, a gente tem problemas no 63W nessas marcas, tanto nela como na DualSat, porque a gente não tem uma qualidade de ruído bom às vezes a gente faz um apontamento com intensidade baixa e isso ocorre travamentos, certo? Então tem gente que às vezes fica alternando ali usando o IKS, SKS. Quando recebe uma chave, vai pelo IKS, a outra vai pelo SKS. Então, assim, isso é questão de gosto. Eu mesmo só testei no 63. Eu não cheguei a testar no IKS. Se eu você que eu testei, eu estou mentindo. Eu só testei ele no 63. E no 63 ele rodou satisfatoriamente mesmo. Eu vou encostar aqui no sofá estou seu nesse horário, meu filho tá dormindo. Não vamos acordar a bebê, né, galera? A gente, a gente não queria ser acordado quando era bebê e também a gente tem que fazer isso pelos nossos filhos. Pois bem. Em relação aqui a o aparelho digo para vocês aqui, o Atomos, ele não me deu dor de cabeça. Ele ficou rodando e até agora tá rodando. Eu vou tirar ele já do é, hoje ou amanhã eu vou tirar ele de lá. Agora peço uma coisa a vocês. Vocês tem como comentar aqui embaixo qual é o próximo aparelho para a gente testar? Então deixa aqui embaixo. O K50, galera, também eu recomendo vocês ficarem na primeira atualização. Se vocês não tiver tendo dor de cabeça na última, beleza. Mas eu gostei muito da primeira. A primeira atualização ela é mais leve. Entendeu? Eu achei ela muito leve, bem fluida. Então, para mim tá ótima. Mas na última eu achei que o meu aparelho ficou pesado. Entendeu? Então, eu vou esperar a melhoria da, da próxima atualização. Vamos aguardar aí para ver se eles vão melhorar. Beleza? Mas fora isso, galera. A linha Atomics, ela estava ela realmente travando por um bom tempo, né? A gente estava analisando isso. Mas, realmente, aqui, comigo aqui, galera. Quando vocês pediram para testar desde sábado também, eu estou testando esse aparelho. Estamos aqui na quarta-feira. E eu não vi dar uma codificada até o presente momento. Posso ser que tenha dado em algum momento, galera, porque eu nem sempre fico em casa? Pode. Porque eu não fico em casa. Mas sempre deixo ligado. E quem fica aqui em casa, fica assistindo, fica usando, fica observando. Entendeu? E me passa se deu alguma codificada. E no presente momento não foi flagrado em nenhum momento. Claro que nem sempre a gente também deixa a televisão ligada 24 horas. Entendeu? Por mais que seja energia solar. Mas não. O aparelho realmente... Não me deu dor de cabeça. E o melhor momento, galera, de testar aparelhos, tanto via stream como via satélite, é no momento de pico. Do maior pico que tem, galera, é no fim de semana. Como eu testei a Raiz TV Up, também testei o Atomics. E não travou. Não travou. Então, assim, galera, eu peço que vocês que estão usando o 63, façam duas coisas. Vou dar uma dica para vocês aqui. Vocês vão lá no sistema ajuste parâmetros. Porque tem gente que bota no 63 e esquece que tem que ajustar os parâmetros de vez em quando, galera. Aquilo ali são ajuste de melhorias para que vocês não, não sofram algum tipo de travamento. Às vezes é só fazer isso que o sistema volta ao normal. Outra coisa que eu também achei legal na Atomics: o dele está funcionando, cara. Coisa que eu não vi no ProDS, nem nos outros aparelhos adoçados. Pode até ter voltado, mas eu estava testando a Atomics, eu não sei. Mas realmente eu não tive dor de cabeça com a linha Atomics. E olha que teve esses dias aí. Há um tempo atrás que eu tava falando, ela disse: galera, tá travando a marca, tá travando, tá travando. Eu tava já falando sobre isso. Eu disse, galera, eu até tirei a Atomics aqui, aqui do, do, do negócio e deixei no CS. porque para quem não sabe, ela roda no CS sem delay. A linha Atomics entendeu, menos os Android, o restante dos aparelhos da plataforma que não é Android, ela roda sem delay nem precisa desabilitar o teste geralmente a roda sem delay só você desabilitar o iks o sks e botar o cs roda hd sem delay entendeu e aproveitando logo avisando para vocês que eu talvez vou deixar aqui embaixo porque talvez eu me esqueço galera tem a tem uma promoção galera de quarenta reais o ano pega essa promoção vai acabar acredito eu se eu não me engano é essa semana ou é outra então aproveita e corre lá galera porque o valor real é cinquenta reais anual então tá uma promoção aí desde a época da Cinebox. Entendeu? Eu até perguntei pra ele. Mano, não pode liberar isso aí pra outras marcas. Ele disse, não, pô. Tá, tá geral. Tá geral. Tá geral. Então assim, galera. Aproveita e pega lá. 40 reais, cara. Isso não é nada. Não dá nem pra cara comprar um lanche ali. Ali. Principalmente em São Paulo. São Paulo é que não dá mesmo. Você vai chegar ali. Primeiramente, antes de andar, já é assaltado. Já vai perder os 40. Mas se chegar na loja, ainda vai ser assaltado pelo preço. Então assim... Vale a pena pegar por um ano, cara. É um ano, entendeu? Agora, quando chegar lá, vou pedir uma coisa para vocês, galera. Siga as instruções. Não fique fazendo perguntas, tá certo? Se você não sabe colocar CS no aparelho, não compre. Nem vá lá, nem se preocupe. Não compre. Porque se vocês quiserem comprar ou, ou não sabem instalar, mande um antenista, tá certo? Ou um instalador ali e fazer a manutenção. Mas não fique perguntando os caras lá, não, porque eles não sabem, galera. Eles não sabem. A função dele é só liberar. Ali o acesso para vocês, tudo certinho, vocês colocam no aparelho, tá certo? Então fica esse recado aí. Mas para quem já conhece sabe, e sabe, tem, e tem os contatos dele lá, é o mesmo número, tá? Mas eu vou tentar deixar aqui no comentário fixado. Então pega, galera, 40 reais, cara, o que é 40 reais aí, para vocês. E outra coisa, as galera que estão renovando também. É o mesmo número, não é outro, é o mesmo, tá? Então, para você ver que até a galera que foi do ano passado tá renovando aí a rodo. Mês de março renovaram aí de boa. Mês de abril vão renovar, entendeu? Porque o serviço é bom, galera. Eu uso galera, desde 2015, ó. há muito tempo, galera. Então a gente passa para vocês aqui o que é bom. Não, pre não precisa de código mágico. Não tem esse negócio de estar. Tá, é, bota uma atualização específica, galera. Você usa a atualização de vocês. Você não precisa ter uma atualização. Não precisa. É, Ficar no aparelho sol você pode colocar um na sala, um no quarto. Agora, claro que não pode ligar os dois ao mesmo tempo, mas pode colocar em qualquer aparelho. Se o seu queimou, não se preocupe, é só pegar o mesmo usuário que você tenha anotado e coloque no outro aparelho que ele vai funcionar. Não tem isso, não não tem restrição disso, não. Entendeu? Enquanto o código do capeta botou naquele aparelho, vai queimar nele, acabou. Queimou o seu aparelho? Já era, perdeu. Então, assim, e funciona sem delay os HDs. Rodando 100% liso os HDs. Até as marcas trava e não travam. E sem delay. Um ano já segurando aí. Aí eu pergunto para vocês: avisei ou não avisei aqui no canal que os HDs iriam ficar pra todos? Avisei, não foi? Mas não um revenda meia boca aí. Disseram que trabalhar 20 anos no mercado e disseram que não ia segurar. É, né? Uma coisa é vender, a outra é entender, né? É, é diferente, meu querido. Vocês têm que entender. Vocês não estão falando com uma pessoa que não entende. É, eu disse que ia voltar para todos, né? Então é isso, galera. É, em relação ao Atomix, aprovada para mim, está rodando bem. Vai travar? Vai, galera. É sistema alternativo. É só a gente ter calma e paciência. Entendeu? Mas para mim, no momento, rodou muito bem. E o único aparelho que eu tenho aqui da linha Atomix é esse. É a linha atomic Aspire ki se eu não me engano, galera, Atomix é X, é o que mais trava. É tipo Vortex da vida. Parece que veio defeituoso. Entendeu? Mas tem uns que digitalizam. Eu vou fazer o quê? Então, galera, vamos reprisar aqui, ó. Na linha Atomix, que vocês tiverem aí, tá? Faça sempre um ajuste de parâmetro de vez em quando. Uma vez por semana, de três em três dias. Ou se percebeu que tá travando, faz um ajuste de parâmetro, Veja se a qualidade do seu sinal está com 72%, 73% de qualidade. Você aperta a barrinha de informação duas vezes. Ele vai mostrar em cima ali. Né? Se ele tiver 60 e pouco por cento, abaixo, ele vai cair. Ele vai começar a ficar congelando. Então, faça isso, galera. Beleza? Então, em relação ao servidor privado também, que é o acesso anual, galera. Quando vocês receberem esses dados de acesso anual aí, pelo amor de Deus. Vocês já vejam, já chegou a comentar aí embaixo aí. Anotem, usuário, não deixe no seu celular não, anote, escreva o seu, o seu usuário ali e senha que você recebe, porque eles não têm responsabilidade de mandar isso para vocês não, galera, e eles apagam a conversa, então não tem como ele tá ali vendo não, beleza? Então fica essa dica para vocês e só chegue lá se tiver certeza que vai saber colocar, para não chegar e ficar fazendo mil perguntas. E outra coisa, garantia você só vai ter em loja. Você vai lá, compra um, um aparelho, compra, paga uma garantia estendida e coisa desse tipo, porque est estamos no sistema alternativo. Nada é 100% garantido. Agora, eu falo para vocês aqui em relação ao servidor anual, que a gente está aqui querendo matar o código mágico. Para mim, eu mesmo dou o maior apoio. Quem estiver aí vendendo CS anual também, é só falar aqui que a gente divulga na hora. Para matar, acabar com esse negócio de código mágico. As marcas não podem vender isso. Se elas vender, galera, vocês vão estar pagando uma TV por assinatura. Entendeu? A alternativa sempre foi assim. Morri agora, o CS ficava ali salvando você até você comprar outro aparelho. Porque o certo, eu sempre recomendo vocês comprar outro. Mas se você não tem condição, tem o um CS aí para isso. É um servidor privado, que é como se fosse um IKS, que vai fazer o seu aparelho voltar à vida. Tá bom? SM5 aí, porra, bola, os HDs. Pode botar tá aí, porra, a CS25 rodando os HDs sem delay, nem os próprios códigos do capeta fazem ele rodar com delay. Sem delay, galera. Espera aí. Aproveita aí, barato. Super barato. Isso é para matar o código do capeta mesmo. Para deixar os caras doidos. Linha Cinebox, não precisa atualizar para código. Não precisa. Qualquer versão que tiver ali na linha X, linha X2, todas vão rodar com os HDs. Sem frescura nenhuma. Não precisa se estressar com nada não, galera. Beleza? Tudo que eu indico para vocês aqui não é para vocês de, de cabeça não, certo? Agora, seja, uma, seja uma, uma, um cliente paciente, certo? E não seja exigente, que uma, é um produto barato, tá certo? Não siga lá achando que você é o dono do mundo não, porque eles não precisam de você, garanto, tá certo? Quando você clica aqui embaixo no link, é porque você está precisando, não é eles que estão precisando de vocês, tá certo? Porque eu que conversei com eles lá, para que eles baixassem, baixassem o preço desde a época que ficou aí lançando a atualização safada com o código do Capiroto. Então eu fui pedir para eles disse, Não, a gente faz de novo, mas sem usuários. E lembrando que é sem usuários, não é para todo mundo. Sem pessoas têm direito a esse acesso. Enquanto, quando chegar na 100, acabou. Entendeu? Então é isso, queridos. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu.